Carneiro Dorco número 543. Olha. Esse perigo tá dentro de leite ainda. Meio comprido, muito comprido. Bem arqueado de costela. Peito imponente. Bons testículos. Uma das características dele principais é comprimento, né? Muito comprimento de carcaça. Peito forte, imponente. Paleta bem preenchida. O pernil dele aí, ó. Não tem bom pernil.